Alô, galera do campo! Quem nunca viu um trator fazendo birra para tomar banho? Mas com a Truck Agro, essa história mudou de figura. Essa máquina aqui, toda suja, não queria nem saber de água, viu? Mas aí a gente chegou com o melhor aplicador do Brasil e os gladiadores, Intermax e TAR4, e a mágica aconteceu. A sujeira foi derretendo rapidinho, sem precisar de esfregar. E o barro na botina. A agrorotina falou em roça, falou minha língua. E se quiser me elogiar, é só me chamar de caipira na minha cama. Teixeira Pinto, quilômetros à frente.